10 remédios caseiros que podem colocar a sua saúde em risco. Alguns dos remédios caseiros que a gente conhece hoje vêm sendo usados há séculos. Todo mundo gosta de evitar tomar medicamentos sempre que possível, e muitos acreditam que os remédios naturais conseguem substituí-los. E o melhor, você não precisa gastar com farmácia. Mas embora alguns desses remédios já existam há séculos, isso não quer dizer que eles são 100% confiáveis e seguros. No vídeo de hoje, nós vamos mostrar alguns remédios caseiros bastante populares com os quais você deve tomar cuidado. Antes de começarmos, clique no botão inscrever-se e ative o sininho de notificações. Agora você não vai perder mais nenhuma novidade do incrível. Número 1. Produtos de cozinha para tratar queimaduras. Colocar manteiga ou óleo em queimaduras é uma medicina de campo de guerra do século XIX. Porém, usar manteiga ou óleo só atrasa o processo de resfriamento da pele. Então, cobrir queimaduras com isso acaba fazendo mais mal do que bem. Quando você se queima, mesmo se a fonte da queimadura não encostou na sua pele, o dano ainda progride um pouco até que a pele resfrie. Outros remédios inapropriados que você deve evitar são clara de ovo, fatias de batata, pasta de dentes, iogurte, massa de tomate e gelo, segundo um estudo realizado pela doutora Banu Karoswaller, da Universidade Tráquea. É por isso que os especialistas aconselham colocar a região queimada debaixo d'água por pelo menos 20 minutos, ao invés de aplicar gelo. Isso ajuda a aliviar a dor e a impedir que a queimadura continue progredindo. Número 2. Pasta de dentes para tratar acne e afta. Até que faz sentido, pois o bicarbonato de sódio da pasta de dentes seca a espinha ou a afta. O problema são os outros ingredientes da pasta de dentes, que podem irritar seriamente a sua pele, principalmente os seus lábios. Os ingredientes comuns do creme dental são álcool, menta e peróxido de hidrogênio. E todos eles irritam a pele. O Dr. Neil Schultz, dermatologista nova-iorquino, diz que a pasta de dentes pode causar vermelhidão e descamação na pele. Então, é melhor usar um remédio de bicarbonato de sódio puro ou algum medicamento prescrito por um médico quando você quiser curar uma espinha ou afta. Número 3. Fazer gargarejo com enxaguante bucal para curar resfriados. Gargarejar com enxaguante bucal para curar um resfriado realmente não resolve nada. Mesmo assim, médicos japoneses, como o pesquisador de saúde pública Kazunari Satomura, da Universidade de Kyoto, garantem que isso funciona. Mas o Dr. Aaron Glatt, especialista em doenças infecciosas em Nova York, duvida dessa afirmação. Os médicos geralmente dizem que a melhor coisa a se fazer é descansar bastante. Quando você está com uma infecção de garganta, a garganta já está inflamada, então o enxaguante bucal irá irritá-la ainda mais. Não há nada que você possa fazer além de tomar muito líquido morno e descansar bastante. Número 4. Prata coloidal. A prata coloidal é uma solução cheia de partículas minúsculas de prata. Alguns anos atrás, havia muita propaganda sobre as suas propriedades mágicas de cura. Ela quase se igualava ao bicarbonato de sódio, pois era milagrosa, curando câncer, cobreiros, herpes, prostatite e diversas doenças dos olhos. Além disso, muita gente pensa que ela pode melhorar o sistema imunológico e combater bactérias e vírus. Desde então, especialistas têm esclarecido muitas vezes que, além de a prata coloidal ser inútil no tratamento da maioria das doenças, principalmente as fatais, ela também é perigosa. A agência norte-americana Food and Drug Administration até baniu o seu utilizo. O uso excessivo e a longo prazo dessa substância pode causar danos nos rins e problemas neurológicos. Ela pode se acumular no seu organismo com o tempo, e o uso contínuo pode lhe intoxicar ou deixar sua pele com uma coloração azulada, como se fosse um Smurf. Número 5. Cortar verrugas. Além de serem feias, as verrugas são muito dolorosas, principalmente quando aparecem nas solas dos pés. Não é à toa que você está doido para tirá-la e diminuir esse desconforto de uma vez. Tem gente que usa tesoura, faca ou qualquer outro objeto cortante para cortar as verrugas. Mas você nunca deve fazer isso, já que é fácil pegar uma infecção assim. Use outros remédios caseiros seguros e eficazes para eliminar as verrugas, pois cortá-las é muito arriscado.
Você pode usar o ácido salicílico como um tratamento tópico ou a crioterapia com nitrogênio líquido, como recomenda um estudo científico. Número 6. Whisky para dor de dente. Acho que alguém ficou foi bêbado para aliviar a dor de dente. Embora usar whisky para combater a dor de dente seja uma ideia tentadora para algumas pessoas, os especialistas dizem que o whisky tem poucas propriedades anestésicas. Tomá-lo não vai causar danos à saúde. O perigo é não obter o tratamento adequado a tempo. O Dr. Matthew Messina, diretor clínico da Ohio State Upper Arlington Dentistry, afirma que as pessoas acreditam que o álcool pode combater as bactérias e infecções, mas isso é absolutamente falso. Claro, um pouco de whisky pode te anestesiar ou entorpecer os seus sentidos, principalmente a sua dor de dente, mas prepare-se para acordar de ressaca e com o dente latejando na manhã seguinte. Número 7. Aspirina como remédio para os dentes. Parece que a gente sempre inventa alguma coisa para fugir do inevitável, como fazer uma visitinha ao nosso dentista. Esfregar substâncias diferentes, como aspirina, na região da gengiva pode fazer mal. As gengivas podem se queimar com essas coisas. Os problemas de dente não se curam sozinhos e não adianta tentar dar uma de médico e se automedicar. Quanto antes você for ao dentista, mais fácil será. Então pare de adiar seu check-up odontológico e marque uma consulta imediatamente antes que as coisas piorem. Número 8. Óleo de rícino para acelerar o trabalho de parto. Dizem que algumas mulheres grávidas tomam óleo de rícino para acelerar o trabalho de parto. Bem, a verdade é que o óleo de rícino tem sim um efeito no nosso corpo, mas ele não tem nada a ver com a gravidez. De acordo com uma pesquisa realizada pelas universidades Alexandria, Elmínia e Tanta, no Egito, os efeitos colaterais do óleo de rícino são cansaço, náusea, vômito e diarreia. Você quer mesmo que os seus movimentos intestinais fiquem acelerados durante suas últimas semanas de gravidez? Acho que deixar que a natureza ou que os seus médicos cuidem de você será muito mais seguro tanto para você quanto para o seu bebê. Número 9. Usar vela para tirar cera de ouvido. Você já deixou cair algum pingo de cera derretida sobre sua pele? Doeu? Então imagine a cera quente caindo dentro do seu ouvido. Credo! A sugestão de usar vela para se livrar da cera de ouvido virou moda ultimamente. Porém, há registros de pessoas que tiveram que procurar tratamento para resolver problemas nos tímpanos e nos canais auriculares quando esse método natural acabou saindo pela culatra. A clínica Mayo desaprova esse remédio caseiro louco e perigoso, pois ele pode queimar o rosto, o couro cabeludo, o canal do ouvido, o tímpano e o ouvido médio. Você pode ter que enfrentar problemas maiores e mais sérios, como resíduos de parafina no canal auricular. Isso pode levar à pior das hipóteses, que é a perfuração do tímpano. Número 10. Curas perigosas para piolhos. A internet está cheia de remédios caseiros para eliminar os piolhos. As pessoas esfregam querosene, petróleo, pesticidas concentrados e mais um tanto de coisas em suas cabeças. Nem é preciso dizer que tudo isso é altamente tóxico e jamais deve ser usado na sua pele. Outros tratamentos têm efeito totalmente contrário. Vaselina, azeite, água, maionese, vinagre e óleo de bebê são super seguros e totalmente inúteis. Séculos atrás, as pessoas não tinham escolha a não ser usar o que estivesse disponível, mas hoje não tem desculpa. Pegue uma receita com seu médico e siga as recomendações dele à risca. A pediatra Ellie Brownstein recomenda usar medicamentos comuns que contenham piretrinas ou permetrina. Outra alternativa é experimentar uma loção de álcool benzílico ou uma loção de ivermectina. Lembre-se sempre de que os remédios caseiros não podem curar totalmente as doenças. Eles servem apenas como paliativos para aliviar os sintomas até que você consiga se consultar com um médico. Alguns nem funcionam, outros podem piorar o problema. Por isso, nós recomendamos que você sempre pesquise e procure um médico antes de experimentar qualquer remédio caseiro. Você conhece outros remédios populares que podem fazer mais mal do que bem? Conte pra gente nos comentários. Não se esqueça de clicar no joinha e compartilhar esse vídeo com seus amigos e familiares.
Continue saudável e inscreva-se no nosso canal para juntar-se a nós no lado incrível da vida.